recordados que tens? Se já viste a peça de Peter Pan? A vez de recordar-vos. Como o chefe, os piratas estava sempre a fazer. O seu discurso de despedida. Porque receava que, quando lhe chegasse a hora de morrer, talvez não tivesse tempo para o fazer. Acontece-me coisa muito parecida e por isso... Embora não esteja precisamente a morrer... Morrerei qualquer dia. E quero mandar-vos uma palavra de despedida. Lembrai-vos de que é a última palavra que vos dirijo. Por isso meditai-a. Passei uma vida felicíssima. E desejo cada um de vós. Seja igualmente feliz. Creio que Deus nos colocou neste mundo encantador para sermos felizes e apreciarmos a vida. A felicidade não vem da riqueza, nem simplesmente do êxito de uma carreira, nem dos prazeres. O passo para a felicidade é ser saudáveis e fortes enquanto somos rapazes, para poder ser úteis e gozar a vida quando fortes homens. O estudo da natureza mostrai-vos já as coisas belas e maravilhosas de que Deus deixou o mundo para vosso proveito. Contentai-vos com o que tendes e tirai dele o maior proveito que puderdes. Vede sempre o lado melhor das coisas e não o pior. Mas o melhor meio para alcançar a felicidade é contribuir para a felicidade dos outros. Procurai deixar o mundo um pouco melhor do que encontrastes. E quando chegar a vez de morrer, podeis morrer felizes, sentindo que ao menos não desperdiçastes o tempo. E fizestes todo o possível por praticar o bem. Estai preparados desta maneira para viver e morrer felizes. Apegai-vos sempre à vossa promessa escutista, mesmo depois de já não seres rapazes. E Deus vos ajude a proceder assim. Baden-Powell.